Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Heloísa e hoje eu vou dar meu depoimento. Então, se você chegou até esse meu vídeo é porque você está interessado em comprar o e-book. Para comprar o e-book Receitas para secar em 30 dias. Sim, eu comprei e eu vou te contar agora minha opinião se valeu a pena. Então, minha gente, por que eu comprei? Primeiro, eu vou começar falando para vocês que eu tenho hipotireoidismo. Então, só quem tem essa doencinha chata entende como é difícil perder peso. Até você, na maior dieta do mundo, é bem complicado. Então, eu tive que começar toda uma reeducação alimentar. Então, eu pesquisei, pesquisei, pesquisei. E aí foi que eu achei esse e-book maravilhoso que me dá várias receitas incríveis que me ajudaram a mudar a minha alimentação. E assim, se você seguir passo a passo do que tem no livrinho, se você seguir as receitas, porque tem vários, tem chá para desinchar, tem chás que ajudam a acelerar o metabolismo, tem sucos detox. Minha gente, suco detox é incrível. Em jejum é melhor ainda. Daí eles te dão um cronograma de 30 dias que você deve seguir à risca para poder funcionar. Já pensou você ter resultados em 5 dias? Uma semana? Porque eu tive. Na primeira semana eu perdi 3 a 5 quilos. Eu não sei dizer exatamente, mas foi mais ou menos isso. Daí você tem que tomar todos os dias o chá, que vai ter lá no livrinho, e uma bebida bombástica lá, que eu não vou dizer, porque é segredinho do e-book, mas vou te contar que fez muita diferença. Daí o que é que eu te recomendo? Você ler todo o material antes de você começar, para você não começar na doida e você pelo menos saber no que você está começando, o que é que tem ali que vai te ajudar. Então, primeiro leia, entenda, e daí você começa a seguir o passo a passo tudo direitinho. Ele tá sendo o cronograma mais vendido agora em 2019. Tá bombando, tem mais de 3 mil pessoas aí com resultado. Eu tô entre elas e você pode ser o próximo. Tem receitas detox, tem receitas low carb, tem sopas fit. Tem um chazinho lá bombástico que eu falei pra vocês, uma bebida bomba, como eles chamam, mas eu vou dizer bombástico. Daí, além disso, tem o chá, né, que eu já falei, e você vai receber um cronograma de receitas para você seguir todos os dias. E o melhor, as receitas são simples, práticas e o que a gente mais gosta, são baratinhas de fazer, minha gente. A gente adora quando o preço é, ó, bem baixinho, porque a gente sabe, né, que alguns alimentos são bem carinhos, custa no bolso, mas não se preocupe, tudo que eles ensinam você vai ser bem acessível. Mais ou menos aqui para explicar para vocês, e pelo que eu vi no site oficial deles, são mais de 120 receitas para você secar, desinchar e emagrecer em 30 dias. Gente, eu achei que esse é o mais em conta do mercado e que a galera tá tendo mais resultado. E foi por isso que eu comprei e por isso que eu vim aqui dar o meu depoimento e dizer para você que eu recomendo. Mas eu te recomendo que você compre no site oficial, que você não compre por sites como Mercado Livre nem OLX, porque não vão te mandar o material completo. Então eu vou deixar aqui embaixo o link oficial para você comprar, para você não cair em um golpe, certo, gente? Muita atenção com isso, porque tem muita gente aí boa na internet, mas também tem muita gente ruim que age de má fé. Então, por favor, comprem pelo link que eu vou deixar aqui embaixo para você não ser prejudicado em nada. Ah, Heloísa, mas eu vou receber o livro na minha casa? Não, esse é um livro digital. Você vai poder acessar pelo seu notebook, você pode acessar pelo seu celular, você pode acessar ele de onde você quiser. Basta você ter ele no seu celular ou no seu computador. Quanto de peso eu posso perder nesses 30 dias? Até 10 quilos. Se você se esforçar, talvez aumente mais que isso, ou talvez seja menos que 10. Tudo vai depender de você, da sua alimentação e se você está seguindo o passo a passo todo certinho. No meu corpo, o que foi que eu percebi de diferente? Eu desinchei muito, fiquei com muito mais energia. Meu sono melhorou bastante, então eu não sabia que eu estava dormindo mal até eu começar esse cronograma e o meu sono ficar muito melhor. Sério, vale muito a pena, é top. Eu perdi, né, alguns centímetros na barriga, porque como eu emagreci, daí eu vou deixar uma foto minha aqui, mas para algumas pessoas pode ser que eu ainda esteja gorda, mas para mim eu estou muito bem, estou amando meu corpo assim, mais desinchado, e é isso aí. O que importa é a gente estar feliz com o nosso corpo, não é isso? E ainda mais com a saúde em dia, porque minha saúde melhorou bastante, porque eu estava com colesterol um pouco alto. E isso fez uma diferença. Minha pele também melhorou bastante, não tô com nenhuma espinha, apesar de eu estar com maquiagem,
Às vezes a maquiagem não tampa, mas vocês podem ver que a minha pele está bem limpinha, melhorou bastante a qualidade, minha qualidade de vida mudou muito. Além de tudo, eles te dão uma garantia de 7 dias. Se você não gostar, eles te devolvem o seu dinheiro de volta. Então, não tenha medo, vocês estão investindo em uma coisa totalmente segura. Então é isso que eu tinha para falar mais ou menos para vocês. Caso alguém tenha alguma dúvida, meu WhatsApp está aqui embaixo para você tirar qualquer dúvida, tá certo? É isso, espero que vocês tenham gostado e que eu tenha te ajudado a esclarecer as dúvidas de se você investe ou não nesse e-book. E a minha opinião é invista, se você tiver como investir, invista. Se você não tem para pagar à vista, não se preocupa, porque você pode dividir em 12 vezes no seu cartão. Então não tem desculpa, compra ele, segue o cronograma e depois vem aqui nesse vídeo, coloca aqui nos comentários se ele funcionou com você. E quantos quilos você perdeu nesses 30 dias? Porque eu vou amar saber a sua opinião. É isso. Tchau, gente.